Fala galera, estamos game aqui no canal, trazendo mais um vídeo. Galera, eu tô fazendo a continuação daquele vídeo que deu um negócio errado com o meu mobzinho que eu gravo. Vamos entrar no mundo, galera. Ai, ai. Galera, eu consegui cair no buraco, porque eu fiz maçã dourada e maçã encantada. Não sei se tá vendo, né, galera? Não, galera, tinha gastado coração, mas eu caí. E as nossas coisas tá tudo certo. Vamos ver. Deixa eu ver. Galera, mas depois a gente vai ter que saber quando a gente vai subir. Ah, já sei. Tá, vou conseguir subir. Vamos explorar, galera. Deixa eu ver o que tem. Quebra aqui. Ouro, galera! Achei ouro, minério de ouro. Galera, eu acho que aqui tem diamante. Galera, se tiver diamante eu vou ficar muito feliz. Tem os minérios aqui. Eita. Isso, só dá pra pegar o cara diamante mesmo. Vamos pegando, galera. Ainda bem que a gente tem maçã. Aqui não tem nada ainda. Vamos ver, galera. Não, acho que é aqui, ó. Ah, moleque, nossa. Galera, diamante. Que legal, né? Diamante. Galera, isso aqui. Aqui, vamos ver se tem mais diamante. Desculpa aí, não gravei o filme, o CD. Vamos, galera. Mais diamante? Nossa, galera, essa série pegando diamante vai ser muito louca. Olha que tem diamante. Nossa, tô muito feliz. Vamos continuar pegando. Vou tampar aqui. Vamos continuar pegando o diamante, né, galera? Tá muito bom o diamante. Deixa eu ver. No 48 que a gente já tem, com aquele resto lá que eu achei na casa. Aquela casa lá, que eu não sei. Foi no mapa. Que já vê, né? Nossa, mais. Tem mais um. É, galera, eu acho que só tem isso. Toma, galera. Pega uma coxa pra ele. Eu acho que tem ferro, será? Será, galera? Deixa eu ver se tem. Vou ter que... Se tem ouro, deve ter... Já tem diamante também. Então tem que ter ferro. Porque se não tem, eu não sei. Onde que tem? Procurando. Nossa, sou muito cagada. Olha, galera, minério de ferro. Tchau, galera. Galera, aqui. Nossa, tem bastante. E a picara de diamante não tá acabando. Tem mais um aqui.
foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fui!